Como voltar à normalidade? Olha, faça como o presidente do Brasil, fanegando as aparências, disfarçando as evidências. Mas para que ele prefinindo, se o poço mata toda a população? Eu sou um miliciano. Toma um respirão e vai trabalhar. Confie no seu corpo de atleta que você tá treinou fugindo aí dos debates. Bastante, muitos, muitos quilômetros. Brasil tá poucos minutos de achar cura, já tem uma solução. Hidrocloroxina. Hidromassagem. Hidropônico. Hidroxina. Hidrocloroquina, que é nada mais nada menos do que um derivado do paracetamol. Amigo do risfenol, o que é OMS? O que é o Ministério da Saúde? Quando eu tenho aqui o meu chute da imunidade, que eu aprendi. Que eu aprendi a fazer feito as 340 lives do Instagram por dia dos meus amigos. Eu sou uma das quatro pessoas que assiste. Tô imune. Nossa, sou até os buços tomar isso. Foram as 10 aulas fitness que eu fiz no Instagram do personal da Cláudia Raia e aula de francês na live da Anitta, que com certeza me garante imunidade até 2052. Ei, você que votou TCC, olha pro seu dedinho e fala: parabéns, parabéns. Você conseguiu o que o Brasil há tempos não tinha. Um genocida no poder. Pegue esse seu dedinho e volta no seu umbigo. Porque é o único lugar para onde você consegue olhar mesmo. A melhor forma de lidar com uma pandemia é não estar preparado. Todo que vem de surpresa é mais gostoso. No brief, as pessoas te viverem isso. Principalmente os idosos. Aqui foi um recadinho importante. Atenção, Flávio, Carlos e Eduardinho Bolsonaro. Leva o papai pra e nunca mais volta para pegar. Deixa lá. Ele com certeza vai voltar fortalecido e girando a economia, que é o que mais importa. Ah, esse recado foi também para todos os aprendizes do Roberto Justus. Leva ele, deixa ele lá na pracinha ou num parquinho, o que for mais justos para ele. Antes o fim do presidente do que o fim do nosso povo. Boa sorte. My loneliness is killing me. Spears, Britney. Anofa, Karl Marx.